notei alguns comentários e vocês estavam pedindo umas maquiagens mais fáceis de fazer, tipo que tivesse uma elaboração, mas que não fosse tão complicada. Então eu resolvi trazer para vocês hoje essa proposta. É uma maquiagem realmente super fácil de fazer, eu usei apenas um trio de sombras, um delineador e o batom vermelho, tá? Fica uma maquiagem sofisticada, glamourosa, que dá pra vocês aproveitarem pra ir pra uma formatura, pra ir pro casamento e também pra aqueles eventos assim, apareceu um evento de última hora e tu, ai meu Deus, e agora? O que, que eu vou vestir? Que maquiagem vou fazer? Então é uma maquiagem bem coringa, claro que dependendo da roupa não dá pra usar esse batomzão vermelho, mas vocês podem colocar com qualquer outra cor do batom que vai combinar, tá? Porque o olho, ele realmente, as sombras são bem sutis, não tem nenhuma coloração assim, cheguei, né? Uma coisa bem sutil. E eu escolhi um trio de sombras cintilantes, eu não usei sombra opaca, geralmente eu uso sombra opaca e sombra preta, hoje eu não usei, fiz uma coisa diferente mesmo, pra vocês verem que esse truque de usar sombra cintilante é fácil, porque ela é fácil de esfumar, é fácil de trabalhar, tá? E os produtos utilizados hoje é lá da loja Maquiadoro, minha nova parceira, é o segundo vídeo que eu tô fazendo pra loja, tô muito feliz com essa parceria. E quem quiser adquirir os produtos, esses que eu usei ou outros, a loja é super confiável, trabalha com linhas nacionais, que eu adoro, vocês sabem disso, que eu gosto muito de linhas nacionais. E vocês podem usar o cupom de desconto Bruna pra ter um desconto bacana lá na loja, né? Então chega de falar e vem comigo pra fazer essa maquiagem. Já tô com a minha pele preparada, tá? E agora a primeira coisa que eu vou fazer vai ser aplicar um corretivo em toda a pálpebra, tá? Eu vou usar esse aqui da Yes Cosmetics, tá? E com o dedo mesmo eu vou aplicar em toda a minha pálpebra móvel e fixa. Pode ser um fixador de sombras também. Gente, de sombras eu vou usar um triozinho da Fenza. É bem legal esses trios, duos, quintetos, que normalmente eles já vêm com uma combinação de cores, tá? Que dá pra jogar entre eles. Esse aqui é um triozinho da Fenza, que ele vem com uma espécie de um champanhe, um douradinho, meio douradinho e um marronzinho, tá? Aí com um pincel de esponjinha, esses normalzinhos assim, eu vou pegar essa primeira corzinha do trio, vou fazer bem a sequência do trio com ela. Ó, eu vim aqui e vou aplicar no começo da minha pálpebra móvel e aqui embaixo também. No canto da lágrima. Aí com esse mesmo pincel, vou pegar a segunda cor do trio, que é esse meio douradinho assim. E vou aplicar ele quase até o final da pálpebra móvel. Vou deixar só um cantinho ali assim. Ó, e daí eu já vou intercalando as duas cores, vou arrastando. E por que que eu escolhi sombra cintilante, gente? Porque na hora da pressa, e principalmente pra quem é iniciante, as sombras cintilantes, elas são bem mais fáceis de intercalar e esfumar do que as sombras opacas, tá? Então, na pressa, e se vocês não têm prática, escolham sombras cintilantes. Claro que dá pra fazer esse mesmo olho com tons opacos, tranquilamente, mas a maquiagem tem o título fácil justamente porque eu escolhi usar esse trio de sombras cintilantes, que são bem mais fáceis de trabalhar, tá? Agora eu vou vir com a última cor do trio, que é esse marronzinho com o outro lado da esponjinha, e vou fazer um V aqui no canto do meu olho. Um Vzinho. Vou tirar a sujeirinha que ficou no pincel e vou arrastar esse marronzinho aqui pra cima do douradinho. Já vou arrastar ela aqui pra cima um pouquinho. E pra esfumar, eu vou usar o pincel W905. Esse aqui da Macrylan. Ele é um pincel pra esfumar côncavo de cerdas naturais, mas pode ser qualquer pincel que vocês tiverem em casa, tá? E com a mão bem leve, eu vou começar a esfumar essa sombra marrom aqui no cantinho, ó. E vou levar ela até pro começo aqui, em todo o côncavo.
eu não vou usar iluminador, porque eu vou arrastar ela praticamente até encostar a sobrancelha. Ela vai indo, indo, indo até que some, entendeu? Ó. Movimentos circulares. Vou arrastando ela para toda a pálpebra fixa e para todo o côncavo aqui. Aí, com a outra pontinha do pincel de esponjinha, que ela é mais pontudinha, eu vou pegar aquele marronzinho e vou passar aqui abaixo do meu olho, até quase o canto interno. Deixa só um pedacinho assim. Com a sombra, é isso aí, gente. Sem mistério nenhum, bem fácil, né? Vou pegar um pincelzinho assim, chanfradinho. Tá? E vou usar um delineador que eu tô amando, que é o delineador da Yes Cosmetics, da linha Sabrina Sato. Delineador bem pigmentado e bem fácil de aplicar. E vou sujar o meu pincel ali. Vou começar a fazer o delineado, tá? Com o pincel deitado, vou começar de fora pra dentro. Chegou na metade, para, vira o pincel e começa a fazer aqui o traçado do canto interno. Eu vou vir aqui com o pincel para fazer o gatinho. E vou carimbar aqui da linha d'água inferior pra cima, ó. Só pra mim demarcar até onde eu posso descer com o delineado. Daí com a mão bem leve, eu vou fazendo uns tracinhos pra ir puxando, ó. Pra ir puxando o traço. Eu vim aqui e vou emendar. Fiz um delineado bem dramático, bem puxado. E daí, vou vir com um lápis glitterinado, tá? Muito brilho nessa maquiagem, é simples, mas é glamourosa. Da Yes Cosmetics também, o lápis Diamond. Ele é um lápis preto com glitter, tá? Eu vou vir aqui e vou passar ele em toda a minha linha d'água, borrando a raiz dos cílios, tá? Só vou deixar o canto interno sem lápis. Já vou unir ele aqui com o delineado que a gente fez. Ele é bem pigmentado esse lápis, muito bom e bem macio. Aí, pra dar um ar mais esfumadinho, eu vou voltar com o pincel de esponjinha e com a sombra cintilante marrom e vou reaplicá-la aqui abaixo dos cílios, tá? Vou fazendo movimentos de vai e vem para esfumar o lápis. Quero que fique bem esfumadão aqui embaixo. Isso dá a impressão que o olho abre, né? A primeira maquiagem que eu faço, eu não uso sombra preta, tá? Mas se vocês quiserem, dá pra escurecer esse aqui no cantinho, em cima do delineado, dá pra botar jogar uma sombrinha preta pra dar uma escurecida no olho, tá? Eu não quis fazer isso porque eu quis mudar um pouco, trazer uma maquiagem com olho marcado por causa do delineado, mas querendo ou não mais limpo, assim, sem tanta sombra, sem tanta marcação no côncavo, tá? Uma coisa fácil, bem rápida de fazer que não tem mistério, tá? Agora eu vou aplicar rímel. Esse aqui é o de Colossal. No olho é isso aí, tá? Eu apliquei máscara de cílios, coloquei os cílios postiços e agora nós vamos para a parte da boca. Eu vou usar um batom lindo, lindo de morrer.
que eu recebi da Maquiadoro. Gente, assim, eu me encanto com a delicadeza deles, porque todos os produtinhos que eles me enviaram vêm com esses adesivos da loja. É muito fofo. Esse aqui é da Yas Cosmetics. É o número. Não tem número. É o vermelho bordô, tá? Que é esse batom lindo. Lindo de morrer. Muito lindo. Tá sujinho a embalagem já. Aí, vamos ao batom vermelho. Como é que a gente vai aplicar? Eu vou pegar um pincelzinho assim de batom. E vou começar a fazer o contorno dos meus lábios com o batom mesmo, tá? Eu já anulei a cor da minha boca com corretivo. E vamos começar a fazer o contorno então. Vamos lá. Com a bala mesmo, eu vou reforçar a cor, cuidando para não subir a linha da boca. Só mais no meio mesmo. Lembra de deixar a boca bem desenhadona, vou vir com aquele corretivo que a gente usou no início para passar na pálpebra, um pincel de cerda sintética, essas linguinhas de gato aqui, e vou contornar o redor da boca, tá? Aí eu vou começar a dar uma esfumadinha aqui. Vou pegar um cotonete para tirar o excesso do corretivo para não ficar aquela margem branca. E o blush, para ficar uma coisa, dar um ar bem sofisticado, eu vou usar o Coral da Yes Cosmetics. Gente, eu tô apaixonada nesse blush. Ele é bem coralzinho e ele vem com uma tampinha. Aqui embaixo tem um espelhinho e aqui vem um aplicadorzinho que eu não uso, então eu já tirei daqui. Com um pincelzinho chanfrado, com corta na diagonal, pra aplicar blush mesmo. Eu vou concentrar ele na minha maçã e vou arrastar pras têmporas. Eu já fiz contorno e já fiz a iluminação do rosto, tá? Ele é cintilante, então ele dá um ar lindo na pele, fica aquela coisa bem viçosa. Então, gurias, esse é o resultado final da maquiagem. Bem fácil mesmo, não tem segredo nenhum. Espero que vocês consigam reproduzir em casa com os produtos que vocês tiverem. A lista de todos os produtos usados vai estar lá no blog, junto com o link da loja, tá? Que forneceu os produtos. Gostou do vídeo? Dá um joinha pra mim. Se inscreve aqui no canal, o botãozinho tá logo aqui abaixo, pra ficar ligada nos próximos tutoriais e vídeos, tá? Então é isso aí, um beijão e até a próxima. Tchau, tchau!